Olha, domingo eu tirei mais do que isso aqui de quiabo para minha filha levar. Olha, hoje é quarta-feira, olha, acabei de chegar lá da horta. Olha, quiabo, pimenta. Os abacates já tá até estragando. Tem mais lá na caixa também, tá estragando. Olha que maravilha, que bênção. Amanhã, depois da manhã, hoje é quarta, quinta, sexta-feira já tem quiabo de novo. E os pés lá ficaram carregados. Olha que maravilha. Isso aqui é bênção de Deus, ó. Gente, bom dia. Olha só. Hoje é domingo, tô até cansada. Acabei de chegar lá da horta. Olha, mais uma colheita. Olha o tanto de quiabo que eu colhi de novo. Esse maracujá foi o pé que eu plantei lá, que eu pensei que não ia vingar. Olha que coisa mais linda. O primeiro maracujá que caiu do pé. Olha que bênção de Deus, gente. Que coisa linda. Meu Deus, eu sou apaixonada pela natureza, por essas coisas. Olha só que coisa mais linda. Olha. Aproveitei para tirar uma escarola, fazer uma saladinha bem fininha, cortar bem picadinho, bem fininho. Olha que maravilha, que delícia. Olha só a pimenta. Olha que benção. Bom dia, pessoal. Tudo bom com vocês? Pessoal, vou ali para mais uma colheita. Tem uns dias que eu não desço lá. Agora vou lá ver se tem alguma coisa lá para gente colher no dia de hoje. Hoje é quinta-feira. Olha, já coloquei aqui a minha galochinha aqui, a minha botinha. E aí vamos lá, né? Ver se a gente acha alguma coisa lá. Olhem só que coisa mais linda que eu descobri aqui, ó. Abóbora menina. Olha que graça. Olha. Vai subir aqui nesse ferro aqui, nessa coluna. O pé tá carregado de flores, ó. Olha que benção.
Gente, eu amo essa abobrinha, ela batida, batidinha. Coloca uma pimenta do reino. Meu Deus, que maravilha. Olha que bênção. Aí eu tenho um pé de berinjela aqui também, ó. Já tá até saindo florzinha. Foi o único que saiu aqui. Pimenta nem se fala, aqui tem pimenta demais. Olha, cada canto que olha tem pimenta, tem pé de pimenta. Olha que benção. E a colheita de hoje foi essa aqui, ó. Couve, para eu almoçar aqui. Couve, chuchu. Achei o milho ainda. E quiabo, foi bastante quiabo, olha. Quiabo aqui de 3 em 3 dias vem aqui, tem quiabo.